O presidente da República Portuguesa, Marcelo Rebelo de Sousa, esteve em Itália para uma visita de Estado de 3 dias, divididos entre Roma e Bolonha. O primeiro dia do programa começou na Rua dos Portugueses, na capital italiana, com uma visita à inauguração da exposição de fotografia Papas Peregrinos de Fátima, de Rui Ochoa, no Instituto Português de Santo António. No final do dia, o presidente português participou numa recepção à comunidade portuguesa na residência do embaixador de Portugal, em Roma. Estiveram presentes cerca de 300 de convidados, onde, de acordo com uma estimativa consular, residem em Itália cerca de 7 mil portugueses, na sua maioria estudantes. Para alguns dos portugueses que estiveram na recepção, a presença do presidente tem uma importância muito significativa para a comunidade portuguesa em Itália. Acho que é importantíssimo e acho que é muito, muito bem-vindo sempre. Eu estive aqui no ano 2016, quando o Sr. Presidente esteve cá, e plenamente já tinha dito a diferença que notei hoje, não é? A casa cheia completamente, está muito mais cheia, está cheia de jovens, não é? E acho que é emotivo ver esta sala assim hoje, com a presença do Sr. Presidente aqui em Itália. No segundo dia da visita, Marcelo Rebelo de Sousa foi recebido oficialmente pelo presidente italiano, Sérgio Mattarella, no Palácio do Quirinal, em Roma. O presidente português foi recebido com honras militares, seguindo-se um encontro restrito entre os dois chefes de Estado. No final do encontro, os dois presidentes prestaram declarações em conjunto à comunicação social. Marcelo Rebelo de Sousa salientou a importância das relações humanas, culturais, científicas e académicas. A história de Portugal é largamente a história da Itália. Na cultura, nas relações linguísticas, no conhecimento humano, e agora também muito nas relações económicas, comerciais, financeiras e sociais. Não pode ser melhor o momento que vivemos no diálogo bilateral entre Itália e Portugal. Depois de se reunir com a presidente do Senado italiano, Maria Elisabetta Alberti Casalatti, Marcelo teve um encontro seguido de almoço com o primeiro-ministro na sede do governo italiano. Um dos temas em discussão foi a ligação Europa-África. Obviamente falado, foi um tema obviamente falado, quer com o presidente João Lourenço, quer com o presidente Mattarella, italiano hoje, quer com o primeiro-ministro Conte. Quer dizer, é uma prioridade para estes países, obviamente para Portugal e Angola, é óbvio, mas para Portugal e Itália é uma prioridade da ligação à África. E é uma prioridade tentar explicar aos nossos parceiros da Europa porque é que a África é tão importante. Isso significa que também aí a ação conjunta é fundamental, porque pensar a Europa sem pensar a África é não perceber a Europa. No terceiro dia, pela manhã, Marcelo Rebelo de Sousa prestou homenagem ao soldado desconhecido no altar della Patria. O presidente português deslocou-se para a estação de Caminhos de Ferro de Roma, onde viajou de comboio para a cidade de Bolonha. Aqui, realizou-se a cerimónia de entrega da medalha Sigillo Magno a Marcelo Rebelo de Sousa, atribuída pela Universidade de Bolonha a personalidades desde 1888. A cerimónia contou com a presença do presidente italiano, assim como de vários alunos portugueses e professores que destacaram a importância da língua portuguesa. E, portanto, eu acho que são eventos como estes que podem ajudar também na divulgação de uma cultura que às vezes permanece um pouco quase meio exótica na Itália, e eu acho que é uma boa oportunidade para aumentar o conhecimento em geral de Portugal, do Presidente da República Portuguesa. É um evento excelente. Após a cerimónia, na Universidade de Bolonha, os dois presidentes deslocaram-se até a caserma Manara para as despedidas oficiais. Marcelo Rebelo de Sousa foi a pé pelas ruas de Bolonha até à Câmara Municipal da cidade, onde assinou o livro de honra. Durante o trajeto, o presidente português falou com várias pessoas e deixou uma mensagem aos portugueses que residem em Itália. Em particular àqueles que vivem aqui em Itália, e há muitos aqui nesta região, da Emília-Romagna,
Queria deixar um grande abraço. É um grupo que tem vindo a aumentar, é cada vez mais jovem, há várias gerações mesmo assim, e sei que estão muito dispersos nesta região e noutras, mas que são muito ativos e muito bem-sucedidos. Quer dizer, têm grande sucesso, de facto, mostrando como os portugueses se adaptam a todas as condições e conseguem ter sucesso, e eles têm tido aqui em Itália muito sucesso. Uma comunidade está a aumentar. A 16ª visita de Estado e a 4ª deslocação à Itália como chefe de Estado terminou com um encontro com estudantes universitários na Palácio da Curzio. É um desafio para todos, mas sobretudo para os mais novos. Vão viver mais tempo. É um grande desafio. Antecipar a mudança. Mas quando eu falo em mudança, há também a realidade, a moralidade essencial para a mudança. Se tudo muda, então é fundamental que vocês tenham os vossos valores.